E aí, pessoal, beleza? RimaSiloHD aqui. Mais um vídeo, bora reagir às melhores rimas, melhores fatalities, os melhores flows encaixados no beat. Bora lá, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, rumo aos 600 mil inscritos aqui do canal RimaSiloHD. Tamo junto, é nóis, então bora lá! E deixa o like, hein? Deixa o like. Não esqueça de deixar o likezinho. Deixa eu ver se tá tudo certo, só bora. Em cada frase, em cada base eu coloco minha alma. Meu time acostumado a passar na raça. No sofrimento, sem sofrimento não tem graça. Eu sou o time do povo, esse é o momento da virada. Mano, pra mim cê vai pingar na frustração. Bravo, só bora. Meu time não era aquele que fala que é campeão. Mas nós veio jogar e veio o maior jogão. Eu sou o gol que te frustra e essa é na prorrogação. Não é na prorrogação. JP amassou, tá? JP amassou nessa, só bora. Isso é batalha, deixa o like. Parceiro. Ai caralho, ai caralho. Rimas em 3, 2, 1, rima! É, mas isso é batalha, foi o assunto posto. Essa rima que cê mandou na minha frente deu desgosto. Cê usou pra apelar, pra tentar ganhar o round. É rua de São Paulo, eu matando o mano underground. Matando o mano underground, com essa rima patética. Quer ser corintiano? Eu já trago a linha, dependendo do assunto, ele vira bandeirinha. Não, não viro bandeirinha. Se cê quer ganhar repetindo assunto, a culpa não é minha. A ecusão, que rima feia. E o que o São Paulo tem de liberto, que eu vou ganhar de trio da aldeia. Mas aqui eu vou responder. Bravo. Mano, o Apolo tá inspirado. Vai ganhar. Apolo vai se fuder. Como você vai ganhar se eu não vou carregar você? De novo. Nossa, o JP tá inspirado, mano. Só bora. Eu quero ouvir rimas em 3, 2, 1. Bora. O que eu vou ganhar, te respondo nessa base. Cê não ouviu o que nós fez nessas duas fases. Aqui tá o futuro e o monstro da aldeia. Judas, pau no cu na minha ceia. Nossa, maçou, mano, maçou. Nossa. Que é esse pé? Sabe como vai ser? Por isso eu vou bater em você na hora do rush. Aí sabotagem que tava te delineado. Vou bater na sua cara até você tá usando blush. Ha! Por isso que eu vou te matar. De uma forma que o Samuel não imagina. Sabe a maquiagem que esse sabotagem usa? É a famosa Padre da Virgínia. Ei, alguém conseguiu entender o que esse cara tá falando quando ele tá versando? Só que você tá apanhando, Samuel tá te batendo. Tá ouvindo a plateia, Pamela tá vibrando. Ela fala da minha base, é kamikaze, a base da Virgínia. Único round do teu trio, você contando com ovo no cu da devilzinha. Bravo. Sabe que é assim nessa sessão que eu vou. Samuel, você sabe que é assim, por isso que o Willy te deixa amassou. Base, você fica no quase, essa é a miragem. Um soco na sua cara é bem melhor que maquiagem. Eu acho que não, é batalha de rima, não de agressão, João. Então, cê vai para no chão quando eu faço a levada de improvisação. Sendo que você mandou duas, eu mando duas, essa é a improvisação. Então, a base é da Virgínia, se cê falar da minha Maria, você vai se ver com ilusão. Amassou. Samuel inspirado, só bora. Eu vou me ver com ilusão, não, sabe como é que eu vou falar? Nossa, quem roubou o sol? Você tava nas branquelas, o Zuluzão Latrel que parou no seu lugar, né? Agora eu vou falar, você sabe que você nunca compete. Calma, chocolate branco, na luz do sol, sei que cê derrete. Só que você não é inteligente, faz o verso que é eficiente. Eu vou derreter na luz do sol, você gaguejou, meu do rimando na minha frente. No round passado, meu bem, por isso que agora cê toma no cu. Você não representa o trio do Cris, só pega o telefone e vai ligando pro Dudu. Ligando pro Dudu, esse é o Legline. Você liga pro Dudu, você vai no mano cu. Depois da batalha faz um FaceTime. E é desse jeito que a gente faz. Na moral, vê se cê pode.
Eu sou tipo o Chris, vou bater na sua cara e transformar em pagode. Ela é tipo todo mundo quando rima. Isso que eu não entendo, eu faço disciplina. Por isso eu bato e maltrato toda vez que eu faço sina. É que você não entende. Por isso que eu faço verso kamikaze. Então vou ligar no FaceTime, tio Bob. Matei o primeiro trio, já traz o da segunda fase. Nossa. Mano, ele tava inspirado. Agora, mano, a batalha vai ser de vambora, Detroit. Mas calma, porque infelizmente o céu é reduzível. Falou de Star Wars, faço game improvisada. Você tem um sabre de luz, mas você não sabe de nada. Eu sou tipo... Ah. Agora sim que agora eu cheguei só pra matar. Tá. Você tem criança, mas tem que se fudeu, continuando. Você que é o Darth Vader, fumei o seu mano. Pum, pum, pum. Acertei tua cara. Calma que eu já vou rimando, mano. Agora a rima é rara. Não entendeu? Calma que eu vou te deter. O que não sabe fazer o flow é o que eu aperto, Ctrl C. Copiou foi você, do puto de Paris quando rimou aí em privê. Cê quer copiar o flow dos outros, se fudeu. O outro trouxe uma Michigan, o resto quem faz sou eu. Sou eu, mas calma, trouxe a Michigan. Rau, pau, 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 porque eu trouxe a minigun. Aí... Bravo. Mas você não entendeu? Calma aqui, tem mais uma rima, quem manda que é eu. Parabéns pra você, você trouxe a minigun. Eu também trouxe um mais, você é John Lennon e eu um fã. Dropei o beat, cê tá certo. Trouxe o tubarão, um beat muito certo. Sabadão, voltou pra casa, tranquilão. É que eu vou matar o cara que tá comendo na minha mão. Mano, ele amassou, mano. Um monstro no Detroit, Brandos, mano. Só bora. Isso é mentira, eu não tô comendo na sua mão. Sou um cachorro, comi ela pela falta da ração. Você acha que é bom, só porque você faz um flow. Cadê o puto de Paris? Eu trouxe uma Glock no show. Dara. É muito fácil você falar que vai matar na BDA. Mas antes me busca lá em Guarulhos, Oitaquá. Tá vendo? Por isso você é um tolo. Eu vou te amassar, o aniversário é só a cereja do bolo. Você tá se enganando. Não conhece para. Salvador, nesse corre é miliano. Você não entende o que eu tô falando. A batalha que você tá agora, antes nós tava roletando. Na hora, e a gente tá aqui. Bravo, a diferença bravo, é que você tava roletando e eu sou MC. Eu sei que você representou no improvisado, mas hoje tá aqui a continuação do legado. De novo, meu mano, você quer que eu vou buscar? Eu sou tipo a lebre, a tartaruga, deitado esperando se alcançar. Mas eu vou te falar uma parada, eu já tô te esperando já na linha de chegada. Eu te espero, pode me esperar na linha de chegada. Onde eu vou chegar, parceiro igual você, eu sou estilo cachorro. As catracas que você pulou, eu pulei o dobro. Você pulou para as catracas. Acho que você tá vindo a sua matraca. Salvador, você se lembra bem. Fui pra BH sem dinheiro, fizemos mais de 200 no trem. É, sou real, também tava no trem em BH. Eu cheguei no Nacional. Cê é tartaruga e eu sou o anjo de asa. Como mora no seu casco, volta mais cedo pra casa. Tá correto, na improvisação. Os caras querem pagar logo pra mim de vagão. Meu mano, eu vou falar uma coisa pra você. Você eu nunca vi, esse eu ensinei a fazer. Todo mundo viu, é muito bonito a cultura do Brasil. Cê matou seu irmão, isso todo mundo viu. Vou arrancar seu sangue, a criança que pediu. E cê obedece, mas agora é que cê não desmerece. Por isso eu te dou pra Vitor Rezo. A criança que esse tanto zico nem vai intelectual mesmo. Olha o intelectual, eu olho pra criança ao nível espiritual. Porque eu vejo ele sentado no asfalto e a véia que ele manda te amassando aqui no palco. Pode dizer. Deixa o like, hein? Mas melhor, internacional, saia fora dessa bolha. Pode ficar de fora se isso for tua escolha. Por isso, agora eu não limito. Ele se viu em você. Por isso que travou até no grito. Ele gritou e ele fez bonito. Nacional pra mim é de segunda a sexta-feira. Seja em Guarulhos ou aqui em Madureira. Massou, mano. Por isso, infelizmente, você toma um pau. Então me respeita, nós dois viemos do gueto. Eu vivo na lá em Ribeirão Preto, porra! Bora, bora, bora.
rapaziada, essa batalha do JP versus o Guri foi brabo demais. O Guri rimou bem, mas o fatality do JP foi absurdo, rapaziada. Eu gostei muito. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixe nos comentários sugestões de batalhas para eu fazer react aqui e trazer para o canal. E eu agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rima Solo HD aqui, rumo aos 600 mil inscritos. Todo dia irei trazer vídeos reagindo à batalha junto com vocês. Espero que você entenda de verdade. O YouTube mudou as regras, eu tenho que mostrar meu rosto. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Falou!